não é a conquista de um campeonato. Isso é o mundo se curvando a uma geração. Isso aqui não é a camisa, é o manto sagrado que sangra, queima, pulsa. Ídolo? Não. A gente não tem ídolo. Tem uma entidade. Isso aqui não é uma torcida. É uma nação. O flamenguista não nasce. O flamenguista brota de todo lado. E se espalha. Torcedor. Isso aqui é devoto, parceiro. Sócio torcedor? Isso aqui é muito mais. É mais craque no time. Mais ingresso. Descontos e vídeos exclusivos. Até porque isso aqui não é um clube. Isso aqui é Flamengo.